Dela balança rato, porrada igual safira. Essa mina não se cansa, vem rebolando por cima. Mina vem jogando bumbum. Masterchef é só na Band, o que vocês querem ver? Sangue! Aqui é sem panela, Masterchef é só na Band, o que vocês querem ver? Sangue! É na Band, sua morte vai passar no Datena. Até porque eu vou ser o seu problema. Porque cê sabe, esse é o dilema. Porque me chame até de curva do S. Você é o Ayrton Senna. Vai tomando a punch, o rap é uma escola. Por isso que o Yuri já chega e te marola. Cê vai voltar pra escola. Eu rimo pra plateia, igual a pegadinha da borracha. Você é só um peidinho de véia. Aê, cê não aguenta nada. Sinceramente, vagabundo, sua rima é uma piada. Porque você rima, você não tem trajetória. Tipo escola, me chame agora de apagador da sua história. Ei, eu voltei até pra escola, sua cara ficou feia. Independente, eu faço meu freestyle, isso aqui se incendeia. A gente faz isso em aglomeração, então assemelha. Eu volto pra escola, ensino fala no freio em veia. Amigo, fazendo meu freestyle, falou de panela. Esse daqui é codinome, você é a curva do S. Cê não é o Ayrton Senna, a JS corre pelo hip hop. A cena para no meu nome. Amigo, olha só como que eu faço. Rima de boa, essa é ultrapasso. Eu interlaço, ele fala de peido de véia, parragador. Sem maldade, caralho, borracha, então não constou. Eu faço o meu freestyle aqui a todo dia. Nunca vi cê mandar rima, cê manda pederastia. Aê, família, só o primeiro round. Quem gostou das rimas do Iori faz muito barulho. Barulhos, barulhos pra JS quebrar. Aê, 1-0 JS. JS. Segundo round conquistado. Atenção aí, família. Puxa aí, puxa o grito aí, puxa o grito aí. Vamos lá, rapaziada, vamos passar vibe que logo depois é a final. Então vem geral, se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop! Hop! Se tu ama essa cultura como odeia a ditadura, grita hip hop! Hop! Tá querendo atenção, rapaziada. Só que tem que ter uma rima, esse é o ataque. Independente de tudo, cê tá ligado isso, então compacte. Faço rima, esse é o combate. Cronos é a linha do tempo pra uma pirâmide Anunnaki. Irmão, deixa eu explicar com ver como faz. Representando na rima, saca que cê não é sagaz. Olha só esse MC, eu aniquilo. Anubis na sua frente, sua carcaça, eu vou atravessar o rio Nilo. Já foi, meio. Você tentando rimar, saca que você faz feio. Cê tá ligado, mano, eu vou mandando no tom. Não é piscina, não é Megadon, eu sou o Metatron. Aí, ó, ó. Aqui não é piscina, pois você não tem cultura. É igual piscina. E Gui, cadê a sua postura? Igual MC Gui, vai tomando free. MC Yuri vem chegando e vai interagir. É colégio, você é colégio Corleone. Se emociona, eu sou The King of Fight, isso é o colégio Corleona. Aí, vai pegando essa punch. Sinceramente, mano, aqui você não vai avante. Até porque cê rima, aqui é sem pudor. Falou até de escolas, o seu flowzinho é muito desapontador. Qual que é a brisa, mano? Porque é sem caô. Cê vai conhecer agora Yorizinho, que é o terror. Porque cê sabe que cê perde na batida. Até você aprender, eu nunca mais fazer fofoca na minha vida. Aê, família! Vocês escutaram as rimas, certo? Tá 1-0 pra JS. Quem gostou das rimas da JS faz muito barulho. Barulhos, barulhos pro Yuri! Então terceiro, vamos lá! Terceiro! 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 A JS começa 4 vezes. Vamos lá. Rima de estudante, tá ligado? Sou monstrão. Quem transou sem camisinha, por favor, levante a mão. Papo de pisão. Mostrando freestyle, essa é a levada. Cê fala de desapontador, é o seu verso, a rima é verdadeira. Rima 007 não entra na lapiseira. Não entra na lapiseira.
você vai perder porque a rima é brasileira. Cê sabe que a PEC 5-5 tumultua. E se eu não acho arte na escola, eu vou procurar na rua. Vai procurar na rua, olhando só no uniforme. Professor não ganha, nem maganha, onde chuta o cu já dorme. Vou fazendo rima de verdade, o flow é Dembelé, Mbappé, sinceridade. Dembelé, mas você é cuzão, onde a coruja dorme. Só que o coruja BCU não dorme não. Mas você vai pegar punch de gancho, cuzão. Porque cê me enfrenta agora, você é um baita ramelão. Ele é ramelão, tá perdido. Falou de coruja BC1 da batalha, cê sai oprimido. Tentou ganhar de mim, tá fudido. Amigo, se eu ligo pra opinião de terceiro, eu tô fudido. Porque cê sabe, mano, porque eu sou freestyleiro. Então pode conferir que cê tá fudido, que vai perder no terceiro. Aí, sabe que agora cê não é girafa, não é BC1. Sem postura no máximo é BC Rafa. Olha só, cê tá ligado, eu proceder. Você tem postura de frango de batalha, postura KFC, amigo. Só que eu tô fazendo, eu tiro o grito. O frango de padaria na minha frente sai frito. Sai frito, mas essa é palinha. Eu sou o frango surfando e você tem a postura só da surfistinha. Aí, sabe que agora não é adrenalina. Bate em você no surfista, pode chamar você o Medina. Aí, aí família, terceiro round, certo? Quem gostou das cimas do AJS faz muito barulho. Uou! Barulhos, barulhos pro Iori. Uou! AJS. Uou! Iori. Uou! Levanta uma mão e segura pra AJS, família. Vamos lá, vamos lá. Só no visual, pode no abaixar, visual, pode abaixar, quebrar. Pode levanta abaixar. Uma mão e segura pro Iori. AJS. Mano, eu vi que tem mais como uma pessoa no visual, mas demorou. Quer contar pra não ter erro? Vamos contar. Levanta uma mão e segura pra AJS, rapaziada. Só uma mão e segura. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22, 23, 24, 25, segura aí atrás que ele não contou não, você. 27, 28, 29, 30, 31, segura, Cista, segura. 34, 35, 36, 37. Tá certo. Aí, 37 voltou. Mãos. Voltou. 37 não, mãos, AJS. Você não tinha contado ela, tio. Levanta uma mão e segura pro Iori, família. Só Iori. Uma mão, é isso. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Aí,